Ei, menino. Dá pra ir? Fica aí. É de caça, tem pesado. Tá, os pequenos tá tudo do lado aí. Vai, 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 vai. É. Thank you.
Espera só um pouquinho aqui. Mas a mãe tá com ele. Aqui. Joga lá, joga lá. Passei. Vai, filho, vai. Vai lá. Tchau, dá tchau pra eles. E fala tchau, amigão. Tchau, gente. Obrigada, gente. Põe a luva na boca. Na boca não, tá sujo, tá sujo. Tá perto na barriga. É, exatamente. Tchau, gente. Com Deus. Dá tchau pra eles. Tchau.